Virgínia Fonseca é chamada de antipática por fãs em Madrid. Super seca. Mas antes, pessoal, se inscreva no canal aí Fogo na TV e deixa aquele super like, beleza? E bora para mais um giro de notícias. Então, galera, Virgínia Fonseca vem mostrando todos os detalhes de sua viagem a Madrid, na Espanha. No entanto, a influência passou por uma situação desconfortável ontem, ao ser chamada de antipática por alguns fãs que abordaram na rua. Agora aqui, a maravilhosa desfilando aqui em Madrid. Olha só, tanto que é linda. Meu Deus do céu. Oi, Virgínia. Tá bom, amor. Gente, agora a Natalinha vai lá conhecer a Virgínia. A Virgínia tá lá na Primark agora. Aí que as meninas já conheceram a Virgínia, dançou com o Zé Felipe. Gente, sei. Então, gente, minutos depois, a youtuber Shawane retornou às redes sociais para contar mais detalhes do encontro com a influenciadora digital. Abre aspas. Compensou muito conhecer o Zé Felipe, um amor de pessoa. A mãe da Virgínia também. Mas a Virgínia realmente não era o que eu esperava. Acho que ela fingiu não estar escutando. Eu pedi uma foto e ela foi super seca o tempo todo. Contar pra vocês um pouco sobre o encontro com a Virgínia e com o Zé Felipe. Compensou muito por ter conhecido o Zé Felipe, o amor de pessoa, a mãe da Virgínia. Mas a Virgínia realmente não era. Era o que eu esperava. Eu esperava uma pessoa como ela era ali nos stories, né? Então já tinha bastante vínculo com ela, né? Com aquela pessoa que sempre postava ali: amo vocês, bom dia e tudo. Então eu fui com aquela expectativa, né? Até exaltei ela ali um pouco no vídeo, né? E não sei, eu acho que ela fingiu que não tava escutando, não sei. Pedi uma foto, ela bora super seco o tempo todo. É assim, né, gente? Fazer o quê, né? Então, pessoal, o que vocês acharam da atitude da influenciadora Virgínia? Ela foi antipática ou não? Deixe sua opinião aí nos comentários. E não se esqueça de inscrever no canal Fogo na TV e deixar aquele super like, beleza? Até a próxima notícia e fui!